Se você gosta de fazer fogo nos seus acampamentos, então você vai precisar dessa faca. Essa faca eu fiz de uma foice, única e exclusivamente para rachar lenha. O problema é que às vezes está chuvoso e você precisa fazer uma fogueira mais próximo do abrigo, debaixo, quem sabe, da lona, ou dentro de um abrigo de madeira, e aí você precisa de rachar a lenha. A lenha precisa ser curta. Então, essa faca, ela aguenta você dar pancada em cima dela. Aí você pega esses pau de 8, 10 centímetros de diâmetro e você serra ele em pedaços menores e aí você precisa rachar em quatro. E precisa de uma lâmina boa. Então eu apresento para vocês hoje uma faca que eu fiz e vocês, eu tenho certeza que vão gostar. Ok? Vamos para o vídeo então.
E aí, gostaram da faca? Perceberam o quanto ela é útil? É uma faca com o dorso bem grosso, ela aguenta a pancada, ela vai rachar as lenhas, e aí você vai poder fazer sua fogueira no seu fogareiro menor, uma fogueira menor, e eu tenho certeza que você vai adorar. Se você gostou, deixe então o seu like. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, compartilhe com os seus contatos para que os conteúdos desse vídeo possam alcançar outras pessoas. Façam também seus comentários, eles sempre serão vistos e considerados. Fiquem todos com Deus, um grande abraço, Deus abençoe vocês.